Pessoal do barco, pessoal que está passeando aqui, momento de muita alegria poder participar com vocês desse passeio. Eu sou o pastor Wesley, nós somos pastores da Assembleia de Deus Nova Camboriú, lá na cidade de Camboriú. Eu estou aqui com um grupo de jovens da nossa igreja, aqui participando, né, celebrando a Deus, a vida e essa natureza linda que Ele preparou para a gente desfrutar. E eu tenho certeza que vocês acreditam em Deus, né? Independente da placa da igreja, independente da denominação aonde vocês servem a Deus, eu acho que vocês reconhecem que há um só Deus. E nós queremos adorar a Ele. E pedindo permissão, a gente compartilhou a viagem aqui, vendo vocês se alegrando aqui também. Então, pelo menos 5 minutos para a nossa juventude cantar um louvor aqui, em gratidão a Deus por esse passeio. E gratidão também pelo capitão do barco aí, toda a tripulação do barco, né? Irmão Celso, a irmã Ciete, a Rose, o Roberto, todo o pessoal. Deus abençoe. Eu fiquei feliz de encontrar aqui uma outra família da igreja também, de Americana, São Paulo, o irmão Valdemir e a família dele. Eu acho que já estão juntos aqui também com a nossa equipe. Estão prontos? Estão preparados? O capitão aí vai liberar e eles vão adorar o Senhor aqui nesse momento. Amém? O pirata liberou? Está liberado? Pronto. Vamos ouvir os jovens da Assembleia de Deus Nova Camboriú cantando aqui em alto mar, depois desse mergulho especial que vocês fizeram. Deus quis mais 10 segundos. É, um louvor animado, né? Galileu. Vamos cantar, vamos adorar a Deus. Gratidão a Deus pela vida. Passeio lindo, dia lindo. A previsão era de chuva, a previsão era de nublado. E Deus permitiu esse sol lindo. Aumenta o sol. Quem sabe pode cantar com eles aqui também. Aumenta o som e adora o Senhor. Celebra a gratidão a Ele pela vida. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Para ir para o céu, tem que aceitar a Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. Eu sou sangue, pelo amor e grande amor. Naquela vida dolorosa, se entregou. Jesus morreu na cruz para nos salvar. Nos libertar do chumbo do pecado. Ele quer uma vida de bênção, de alegria. Que Deus abençoe sua família. Deus abençoe a sua família. Deus abençoe os seus familiares. Se renda ao amor de Cristo Jesus. Pela sente a grato pela
vida. Nós sobrevivemos uma pandemia. Nós sobrevivemos. Jesus deu vida. Semelhança de homens e reconhecido em figura humana, e assim mesmo.